Olá pessoal, bom dia. Vim aqui mais uma vez colocar um vídeo no canal aí para vocês aí, né? Tem um veículo da Chery e vamos lá. O veículo é esse aqui, tá? Chery Face, motor. Esse veículo aqui é 2010, tá? Um dos primeiros veículos que a Chery lançou aí na época, né? E motor 1.3, 16 válvulas, tá? Motor aí aceteco, tá? Esse veículo aqui tá com 73.269, tá? O veículo aqui foi substituído a correia dentada, tá? Não gravei aqui, não coloquei no canal porque eu já tenho vários vídeos aí, né? Para ajudar o pessoal que tem um veículo e orientar aqui o mecânico, né? E informar. E eu vim aqui mostrar para vocês isso aqui, tá? Suspensão. Amortecedor dianteiro. Nesse caso aqui já foi trocado o batente, tá? Batente do amortecedor. Deixar uma dica para vocês aí também aí, ó, quem tem um veículo. Então, o pessoal pergunta muito aí, por que essa suspensão dianteira do Face, né? Não importa o ano do carro, se é gasolina, se é flex, se é 2010, se é 11, se é 12, né? Por que bate muito? O que acontece? Esse amortecedor aqui, ó, o acionamento do amortecedor aqui é muito curto. Você pode ver, esse amortecedor aqui já foi, ó. Esse aqui tá sem pressão nenhuma, ó. Você empurra com a mão só e demora para voltar, ó. Esse aqui já tá, perdeu a pressão já. Um dos motivos desse carro é esse aqui, ó. E outro motivo também é esse detalhe aqui, ó. O acionamento dele é muito curto, ó. É muito curto. Você pega esses veículos montado aqui no Brasil, aqui, os veículos nacionais aqui, as marcas mais conhecidas que todo mundo sabe aí, né, que são as 4 marcas, que é a Volkswagen, Fiat, Chevrolet, Ford, né, esses veículos, o acionamento dos amortecedores aqui é maior, né, o acionamento dele é maior o curso, vamos dizer assim, o curso do amortecedor. Então até o limite de chegar a bater, ele não bate, porque ele tem mais curso, né, mais acionamento, né. Então ele não chega a bater. Agora esses amortecedores aqui, cansado, da forma que está aqui, gasto, né, vamos dizer assim. E ele gasto, o acionamento dele curto, aí meu amigo, aí haja amortecedor na frente aí que pode colocar, pode fazer o que quiser que vai bater mesmo, tá? Um dos motivos é esse aqui, ó. Deixa aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui é o batente, tá? Esse é o batente, ó. Olha o que sobrou do batente. Esse aqui é o novo, né? Esse aqui é o novo. Esse aqui é o que está no carro. Estava, né? Então fica uma dica aí, tá? Esse amortecedor aqui, ele é padronizado pela Chery, tá? Não tenho... Eu desconheço alguma loja aí, alguma marca aí, como Cofap, Monroe, alguma outras marcas que tem no mercado aí que faz esse tipo de amortecedor aqui, tá? Eu não conheço. Não sei se tem alguma empresa fazendo esse amortecedor aqui. Normalmente na época que era recomendado o pessoal colocar aí, o pessoal questionava que dá para colocar o do 147, tá? Só que o amortecedor do 147, essa haste aqui, ó, que vai a mola aqui em cima. Essa haste do 147, ela é um pouco mais para cima, tá? Tem modelo que é um pouco mais para baixo, tá? Então, não dá acionamento para você montar aqui corretamente. Então, esse amortecedor aqui, ou você compra pelo mercado asiático aí, tá? Mercado asiático, que também não é... que você vai ficar também com umas 10 pulgas atrás da orelha aí, tá? Em matéria de durabilidade do amortecedor. Você paga barato, mas também em compensação, né? Pode ser que você não compra o amortecedor, você compra dor de cabeça, né? E eu aconselho colocar o original, né? Você vai pagar um pouco mais caro, mas garantido, né? Esse aqui é original, tá? O cliente está ciente que está trocando só o batente aqui, o pré-batente, tá? E o batente superior também vai ser substituído, tá? Essa peça aqui, ó, você pode observar que tá até marcada já, ó, trincada, tá? Porque bate tanto, aí demora tanto para trocar também,
aí uma coisa vem puxando a outra, né? Então aqui vai substituir o batente, comunicar ele que tá trincado também essa peça, tá? Suporte superior aí, ó. E então é isso aí, pessoal. O próximo vídeo que eu vou colocar aqui é desse QQ aqui, ó. Chevrolet QQ. Colocar uma dica para vocês aí do freio traseiro, tá? E o pessoal que tem esse veículo aqui sabe do que eu tô falando aqui, que esses veículos aqui tem uma dificuldade enorme aqui para freio de mão, né? Então é isso aí. Beleza?